Acho que em termos de papel, terá que haver um produto de altíssima qualidade, de nicho. Vamos muito por aí, de certeza. Vai haver coisas muito específicas para poucas pessoas, mas que sejam muito boas. Isso imagino que seja, faz-me imensa falta, uma revista, como deve de ser, de qualidade. Depois o resto, os jornais é difícil, não é? Porque nós estamos sempre a ser bombardeados com informação por todo o lado. É na rádio de manhã, é os observadores que nos mandam notificações, é as NITs, as MEGs. Fica difícil comprar o jornal no dia seguinte com uma informação que tu já estás cansado de saber de cor. Portanto, deviam apostar muito nas reportagens, na reportagem. Se calhar não há tempo, porque hoje em dia se diz isso, não é? Não há tempo para ler, não temos tempo, é tudo rápido, as reportagens são um toque e foge, que é uma pena. Mas eu acredito que haja ainda alguém que goste de as ler e que goste de ter esse tempo, e tenho esperança que no futuro, pelo menos no papel, possa existir esse vagar, e esse nicho para quem gosta, de ler as coisas com tempo e com outra profundidade. Porque também há muito isto, não é? Falta de profundidade e muito toca e foge, as coisas são muito. Hoje isto é muito importante, 10 minutos depois já não é.